can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest. You can beat the world, you can beat the war. You can talk to God, go banging on his door. You can throw your hands up, you can beat the clock, yeah. You can move a mountain, you can break rocks. You can be a master, don't wait for luck. Dedicate yourself and you go find yourself. Standing in the Hall of Fame, yeah. Outra equipe do Cruzeiro, bateu, rasteiro, tirou o Everton, sobrou pra quem? Zezinho, vai marcar, olha lá, do pé direito, gol do Juventude, camisa de número 9, Rômulo, 27 minutos da etapa complementar, 3-1 para o Juventude. Internacional e Juventude, bola com Juventude, lá pela ponta direita, jogada na velocidade para Rômulo, são dois contra um, olha o gol do Juventude, a colocada no canto, é gol! Gol do Juventude! Rômulo, camisa número 9! Empata com o Rio Grande do Sul em número de títulos, né? Rômulo. Falta pro Juventude, falta no Rômulo. Que é outra boa novidade nesse time do Juventude, né? Bom jogador, é que ficou sozinho, principalmente no primeiro tempo, né? Mas mostra a qualidade, protege bem a bola. Jogador a ser observado.
Júlio César tenta o toque pela ponta direita, lançou ele lá na frente, o jogador, o centroavante Rômulo, gingou pelo lado esquerdo, teve o lançamento. Rômulo, falta nele. Ele é habilidoso, hein, Giovani? Ele segura bem a bola, protege bem. Dois jogadores agora foram para tomar a bola. É uma pena que ninguém encosta para jogar com ele, porque é um jogador de qualidade, hein?